Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo a testar produtos Vive. Este é aquele vídeo que eu vos falei no haul, que é testar os novos produtos Vive, primeiras impressões, e portanto hoje vamos testar 3 dos novos produtos que saíram. Também saíram alguns batons de edição limitada que eu não comprei ainda. Esses eu vou querer comprar, como vou a Londres e há lá um novo stand Vive no Space NK, eu esses vou querer comprar cara a cara porque ainda não decidi qual é que quero. No entanto, o novo pó, o novo concealer e o novo eyeliner eu comprei, e é isso que vamos testar aqui hoje no canal. O Vive Modern Powder Perfector, o meu no tom light, o Vive Modern Concealer no tom Light 03 e o famoso, que toda a gente fala que é o melhor eyeliner de toda a vida, Vive Power Ink Eyeliner. Fiz esta maquilhagem convosco, é quase tudo produtos Vive, e vou-vos mostrando, conforme vou utilizando, quais é que são as minhas primeiras impressões, o que é que achei deles no final, no início e no fim. Portanto, o vídeo hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora bem, então vamos começar. Hoje vou começar pelos olhos. Portanto, vou pôr Primer de Pálpebras, vou utilizar o NYX Profit Waterproof Eyeshadow Primer. Pois, vou fazer um look muito simples, ou seja, eu posso vos dizer o que é que vou fazer. Aliás, eu não vos posso dizer o que é que vou fazer porque eu não sei o que é que vou fazer. Mas vou utilizar, obviamente, como este vídeo é testar produtos novos Vive, eu vou utilizar a Essential Palette e fazer um look de olhos simples. Mas o que nós queremos é testar os 3 produtos novos. Portanto, tudo o que não é testar produtos novos, vou passar rápido, ok? Portanto, vou fazer um look simples e já vos digo no final o que é que fiz e depois passamos sempre para o eyeliner. Ora bem, eu não estou completamente satisfeita com estes olhos, mas tipo, está a andar. Fez assim uma cena um bocado esquisita. Pois basicamente, eu não estou mesmo satisfeita com estes olhos, estão esquisitos. Porquê? Porque eu não devia ter usado o cozy vermelho. Mas pronto, eu pus o branquinho em toda a pálpebra, usei este na arcada, pus o Delicious no canto externo com um bocadinho do preto, mesmo aqui no canto externo, e depois, como vi este vermelho tão pouco usado, que é tipo, é quase o único que eu não uso da paleta, decidi pôr aqui um bocadinho antes do castanho, entre o branco e o castanho. Mas acho que está um bocado esquisito. Não adoro. Anyways, o look é irrelevante. O que nós queremos agora é experimentar o Power Ink Eyeliner, que é supostamente, pá, segundo me mandam a vender, o melhor eyeliner de todo o sempre. Portanto, nós vamos experimentar este eyeliner que promete ser fino à prova d'água. Por acaso, eu não tenho certeza se ele promete ser à prova d'água ou não. Vamos descobrir. Deixem-me só ir ao site, Vive, no instante. É um eyeliner que tem um flick natural, portanto, um pincel natural fácil de usar. O pincel de precisão dá para criar a linha mais fina ou a linha mais grossa que se quiser, sem grande esforço e sem arrastar, portanto, sem arrastar a pálpebra, um preto super pigmentado, longa duração, smudge proof e garante que fica o dia inteiro, made in Japan, portanto, feito no Japão. Não é à prova d'água, no entanto, é smudge proof, que a mim interessa às vezes muito mais do que propriamente a prova d'água, porque o smudge proof normalmente resiste à oleosidade. O packaging é lindo, morrer assim dourado, diz Power Ink Liner e é no tom Midnight Black, que é o preto, que para já é o único que existe, tem assim esta ponta que é fina, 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 fina. Vamos começar com o meu olho mau, que é este aqui, que é o lado esquerdo, e vamos ver que tipo de eyeliner é que eu consigo fazer com esta cena maravilhosa. Ok? Estou a perceber. É que ele deita instantaneamente, ou seja, não tem que se aplicar qualquer tipo de força para ele se aplicar e deitar na pálpebra. Agora, eu espero que ele seja de acabamento mate em vez de brilhante. Claro, enquanto aplicamos, o acabamento é brilhante, mas eu espero sinceramente que ele seque mate, porque é o meu acabamento favorito. Tirem as conclusões por vocês, mas isto foi a aplicação da eyeliner mais fácil de sempre. O pincel é bem parecido ao do Tom Ford, aquele que eu estou sempre a falar aqui no canal. Em termos de pigmento, é mais preto do que o Tom Ford, em termos de completamente opaco. É tão opaco e tão preto como, por exemplo, o da Balm Swing, que eu acho que é o mais preto que eu já experimentei. Em termos de ser mate ou brilhante, o único que é mesmo completamente mate que eu conheço é o do Balm Swing, ainda assim. Este aqui não é propriamente brilhante, mas também não é mate por completo, ou seja, tem algum... Vocês conseguem ver. Não é propriamente um brilho, mas tem algum... Não é mate, é isso que eu quero dizer. Mas o eyeliner é efetivamente muito, muito bom. E em termos de aplicador, o único que eu conheço que é semelhante a este é o da Tom Ford. E o da Tom Ford custa para aí o triplo do preço deste. Portanto, isto é... concorre um dos melhores... Aliás, concorre com o meu eyeliner favorito de todo sempre. E é mais pigmentado em termos de preto opaco do que o da Tom Ford. Portanto,
acho que estamos aqui perante o meu novo eyeliner em caneta favorito. Oh my god. Máscara de pestanas no instante, isso não interessa aqui para o vídeo, portanto eu vou aplicar no instante máscara de pestanas e vou aplicar uns cantinhos, umas pestanas cantinhos no instante e passamos para o rosto. Aliás, não passamos para o rosto, eu vou, pá, vou fazer isto bem rápido, portanto, vou pôr máscara de pestanas, aplicar as metades das pestanas, que por acaso eu devia experimentar as Vivi eventualmente, porque eu gosto muito de metades de pestanas e eles lançaram metades de pestanas, ou pestanas inteiras, eu já não sei. E depois, em termos de rosto, vou como primer utilizar o Skin Nova da Vive, que é um dos meus primers favoritos de todo o sempre e já está quase a acabar. E como base vou utilizar a Stay Naked da Urban Decay. E depois sim, passamos para o concealer e o pó. Base está feita. Vamos então experimentar o Vive Modern Concealer. O meu é no tom Light 3 e isto tem 13 ml. 13 ml. Um concealer com 13 ml é metade praticamente de uma base. Sendo que as bases têm 30 ml, metade seria 15 ml, isto é quase metade de uma base. Lindíssimo, assim quadrado. E tem obviamente o dourado de Vive que eu já manchei aqui com as minhas mãos. E o V de Vive, e então Light 3. E ele promete ser um concealer que tem, eu creio que é ácido hialurónico na fórmula, deixem-me ver aqui no site Vive, já agora, já que estamos aqui no site Vive, vemos tudo. Então sim, ácido hialurónico, um concealer hidratante que ilumina e corrige, pele para um acabamento radiante, ou seja, luminoso e naturalmente aperfeiçoado. Cobertura média total, 20 tons, a infusão de ácido hialurónico hidratante com um complexo que se chama Phytoradiance, que é para dar luminosidade. E então vamos experimentar. Honestamente, eu acho que este vai ser o meu tom. Creio que vai ser ou o meu tom ou tipo um tonzinho abaixo. O ideal era ser um tonzinho abaixo, tem assim este aplicador. Ela! Ok, este aplicador é estranho porque é grande e ao mesmo tempo é meio triangular, ou seja, não sei se vocês vão conseguir perceber. Estão a ver? É tipo assim. Estão a ver que isto faz tipo, parece quase diamante. Assim meio triangular, mas é grandalhão, é daqueles que... Bem, é daqueles aplicadores de concealer que nós já estamos habituados. Eu só vou aplicar assim um bocadinho porque eu tenho medo da cobertura disto, porque isto parece ser thick, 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 espessinho. Boa cobertura. Boa cobertura. Engraçado porque ele é espesso, mas ao mesmo tempo não crava em nada, que é um bocado contrassenso. Mas sim, ele tem uma textura assim um bocadinho espessa. É o que dá, lhe vai dar cobertura claramente, mas não está a cravar em nada. E muitas das vezes os espessos cravam aqui em zonas mais secas à volta dos olhos ou a pé de nariz ou o que for e não está a acontecer. Do outro lado, vou espalhar com o dedo. Aliás, eu acho que ele é tão espesso e o meu pincel de base também já está assim um bocadinho cocózinho. Portanto, eu vou passar assim um bocadinho com o dedo só para aperfeiçoar aqui ao pé do olho. Não é preciso muito, isto vai durar uma eternidade. Esta quantidade toda e esta cobertura toda, ele tem mesmo boa cobertura, gente. Oh my god. Vou passar aqui um bocadinho para baixo porque o dedo está a fazer render muito bem este produto. Por favor, aqui um bocadinho nestas zonas. É um concealer interessante. Eu devo dizer que ele tem muito mais... É muito mais espesso do que o que eu achei. Ou seja, eu achei que ele ia ser muito mais fininho do que é. Embora ele tenha cobertura média a total. E obviamente, normalmente média a total tem que ser uma cobertura um bocadinho... Tem que ser uma textura um bocadinho mais espessa. Eu conheço concealers que têm essa mesma cobertura e têm uma textura um bocadinho mais ligeira. Menos espessa. Ou seja, nesse aspecto eu não adorei a textura ser tão espessa. Mas por outro lado, ele não está a fazer sequer crease. E... está muito, parece estar hidratado. Eu não sei se o espesso não será tipo a infusão de ácido hialurónico, complexo, de radiance, etc. Mas quase parece tipo uma mistura de concealer com um creme hidratante. Não sei se conseguem ver que isto está tudo, eu ainda não pus pó, isto está tudo a refletir imensa luz. E está com um aspecto assim meio dewy, meio hidratado. E pá, é o aspecto com que os meus olhos ficam depois de eu aplicar um creme de olhos. Mixed feelings, ou seja, gosto do resultado final. A aplicação em si eu não adoro porque ele é espesso. E se não for com o dedo quentinho, parece que custa um bocadinho que o produto derreta e se espalhe de uma maneira fininha. Ou se calhar foi o que apliquei demais, também é possível. Mas assim, tipo, em termos de aspecto final, está bem bonito. Portanto, se calhar era só eu que tinha a expectativa que ele fosse mais fininho. Anyways, vamos passar para o último produto, que é o Vive Modern Powder Perfector. E o meu é no tom Light, eles têm 4 tons. E este também é um pó fixador, que tem infusão de ácido hialurónico e faz um aperfeiçoamento, para além de fixar a pele, faz um aperfeiçoamento da pele, faz aquele efeito mesmo smooth, macio, blur nos poros, ou seja, faz mesmo, uniformiza a textura e o tom da pele e deixa a pele perfeita. Ele diz que dá para utilizar tanto na zona de baixo dos olhos como em todo o rosto, porque é mesmo efeito natural, blur, perfeito. E supostamente não seca, porque tem a infusão de ácido hialurónico. O packaging é lindo, é assim dourado com o V, tem assim esta textura linda. E depois temos o nosso espelho e o pó. E eu vou primeiro fixar a zona de baixo dos olhos
e depois fixo o resto do rosto. Vou-vos mostrando, porque a zona de baixo dos olhos é aquela que nos vai dizer as coisas principais. Portanto, bora nessa. Ele tem um bocadinho de kickback, mas é muito fininho. Bora, vamos ver. Eu não faço ideia se ele tem cobertura ou não. Tem um bocadinho. Tem um bocadinho de cobertura. Iluminou logo aqui esta zona, ou seja, tem um bocadinho de cobertura, sim. É muito, muito ligeira, mas tem. Tem cor que fixa. Não é completamente translúcido, assim que metem na pele, é irrelevante. Até podiam estar a meter um tom escuro que era igual. Não, ele tem efetivamente uma cobertura muito, muito ligeira. Assentou muito bem aqui embaixo dos olhos, eu devo confessar. Tem um lado fixo versus o não fixo e conseguem ver a diferença. Este lado tem pó, este lado não tem. Claro, este lado está muito mais luminoso porque não tem o pó, mas isto fez um efeito blur bué da bonito. Vou fixar este lado todo, só para compararmos o lado que está fixo versus o lado que não está fixo e para verem o que é que vocês acham também. Ok, o que é que acham? Está mesmo bué blurred. É um efeito muito semelhante ao Charlotte Tilbury Hairbrush Flawless Powder. Muito semelhante. Acho que o Airbrush Flawless Powder ainda assim deixa um aspecto menos seco do que este. Não sei porquê, e a minha pele não está desidratada, mas o Airbrush fica com um aspecto menos seco assim perto. Em termos de aspecto blur, é igual. Jamie, eu adoro a tua marca, mas ainda assim prefiro o Charlotte Tilbury Hairbrush Flawless Powder. Vou fixar o rosto todo com o pó e vou pôr o Modern Bronzer, que eu amo profundamente, o meu é no tom medium, tem o medium 1 e o medium 2, vou misturar os dois. Como iluminador vou utilizar o Vive Holy Chic. E por fim, antes de fazer as sobrancelhas, vou utilizar o blush Piazza, que é assim escuro, lindíssimo. Faço as sobrancelhas no instante, exatamente como fiz num dos últimos vídeos, aquelas bushy brows que eu tenho feito imenso e que gosto bem. E por fim, vou pôr um batom dela mesmo, o Vive. Vive Muse. É o vermelho, que acho que fica muito bem com este look. E fica então terminado e depois falamos das minhas reviews finais. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Obviamente, como já perceberam, o eyeliner foi sem dúvida o produto estrela deste vídeo. O concealer acho que é bom, mas, portanto, o resultado final é excelente, mas o método de aplicação não é a coisa mais agradável e sensorialmente mais... Não é o melhor concealer que já experimentei em termos de aplicação, no entanto, o resultado final é muito, muito bonito. Acho que se querem um concealer que tenha excelente cobertura e que seja super hidratante, é um excelente concealer. Tem que aplicar pouco, tem que se calhar espalhar ou com o dedo ou com o Beauty Blender com alguma coisa que espalhe uma textura um bocadinho mais espessa, porque o pincel pode ficar um bocadinho difícil, pode deixar algumas marcas por ser tão espesso, ok? O pó, acho que o Charlotte Tilbury melhor. O efeito blurring é magnífico, mas acho que pode cravar um bocadinho em certas zonas secas e eu até sou uma pessoa com pele super oleosa, mas há aqui algumas zonas à volta do nariz. Bem, eu também tenho uma suave, mas que estão um bocadinho mais secas e cravou um bocadinho. Eu da Charlotte eu tenho utilizado e não tenho cravado. Sem dúvida que para mim o produto melhor destes três que eu experimentei é o eyeliner. Eu ia dizer o concealer, mas não, o eyeliner. O eyeliner é o meu favorito, seguido do concealer e por fim o pó. O eyeliner está a concorrer seriamente a ser o meu eyeliner favorito em caneta de sempre, porque é o preto mais intenso de sempre, o aplicador mais fácil, tipo a caneta mais fácil, com o aplicador mais fácil de utilizar de sempre, e é um preto que... Não chega a ser completamente mate, mas está muito perto, portanto, ele não é tipo o eyeliner que fica com aquele brilho esquisito, mas também não fica mate por completo, nesse aspecto, já experimentei eyeliners que ficam mais mate, mas é sério concorrente a ser o meu novo eyeliner favorito. É para mim o melhor produto destes novos lançamentos, sendo que gostei de todos, uns mais do que outros, mas o eyeliner é para mim o vencedor. Portanto, espero que tenham gostado, quero saber em baixo nos comentários quais são os produtos que vocês já experimentaram desta marca, sendo que sabem que eu já experimentei quase todos aqui no canal, vou pôr aqui mais vídeos de eu experimentar vivo, mas quero saber as vossas opiniões também em baixo nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.